Olha só, Isabela, informações passadas extraoficialmente aqui é que eles teriam chegado perto do cofre, o cofre teria sido atingido e um montante teria sido levado. Só que aqui eles nunca passam essa informação de quanto teria sido, tá? Essa ação desses criminosos, como você brilhantemente falou aí no programa agora, se assemelha àquela ação que aconteceu em Angra dos Reis. Um dos policiais militares que estão aqui da P2, trabalhava até na época lá quando houve aquela ação, ele disse que é bem semelhante ao que aconteceu aqui. E eles já sabem, tá, Isabelle, que parte do bando que veio pra cá é de uma localidade próxima aqui onde fica o banco. Pra que você tenha uma ideia, meu tio, mostra aqui, ó, nesse local onde está essa viatura da DRF aqui, foi justamente por essa pista lá no final, onde tem o cais ali dos pescadores, onde parte do bando conseguiu fugir utilizando embarcações. Ou seja, eles já estavam preparados. De acordo com a própria polícia, eles utilizaram um caminhãozinho e um outro carro. E logo depois pararam também o motorista de aplicativo para utilizar também o veículo dele. Não houve a utilização de qualquer ônibus aqui no local. A polícia acabou de confirmar isso agora. E logo depois eles vieram, entraram aqui na agência bancária e foram fazendo o terror. Esse grupo tinha informações privilegiadas aqui, informações passadas em off pela própria polícia, porque eles já chegaram rapidamente no local do banco para poder promover essa onda de terror aqui e assaltar. Bem como eles fazem, como o doutor Marcos também falou agora aí, da galera que utiliza o procedimento do novo cangaço. Tudo bem, eles não colocaram ninguém em cima do carro do capô para tentar fugir daqui, mas o armamento utilizado, muito tiro disparado, fechando o principal acesso, o único acesso aqui à Ilha do Conceição, colocando esse caminhão bem perto do local onde fica uma base da Polícia Militar. E depois disso, fizeram um verdadeiro terror. A agência é essa aqui, uma das únicas agências aqui dentro da localidade, aqui da Ilha do Conceição. Eles conseguiram entrar, fizeram esse verdadeiro terror, tá tudo quebrado lá dentro, né? O pessoal da parte técnica agora tá aqui colocando tapume e tal. Ali uma das funcionárias do banco estão aqui. Eles não podem dar entrevista, tá, Isabelle? Mas eles já estão aqui fazendo a limpeza lá dentro e tal. O pessoal da perícia esteve aqui, o esquadrão antibombas já esteve aqui também anteriormente. Eles não encontraram nada. Só que a orientação passada, até para quem está trabalhando lá dentro, para tomar cuidado que, de repente, perto desses escombros que ficaram lá dentro, poderia ter algum pedaço ou a banana de dinamite ali dentro. Então, por isso, tem que ter um cuidado redobrado para que não tenha algum tipo de acidente ali dentro. A polícia já está trabalhando no caso, principalmente a delegacia de roubos e furtos, como as viaturas estão aqui, ó. Chegou agora há pouco mais essa viatura, tem uma segunda que já estavam ali. Eles foram lá no cais, onde eles utilizaram a embarcação, até para saber de quem é essa embarcação e tudo mais. Um outro detalhe que o policial passou aqui agora, tá, Isabelle? Um dos carros utilizados, no estilo SUV que estava aqui, o veículo estava com uma placa normal, tá? Só que o veículo era roubado. E esse mesmo detalhe eles perceberam no caminhãozinho aqui. A placa não era uma placa fria, era uma placa, né, falsa, mas no estilo verdadeira. E esse caminhão também foi roubado. Eles estão tentando levantar quando esse caminhão foi roubado. Por quê? O carro utilizado na ação foi roubado no bairro do Fonseca, perto ali no mês de abril, né, entre os dias 15 e 16 de abril. A polícia já levantou isso, tá, Isabelle? E parte do bando seria aqui mesmo de Niterói. A outra parte pode ter vindo de outro estado, principalmente do Paraná, Isabelle Benito.